Well, I'm delighted to have the chance to introduce Carlos Augusto Machado, who needs, I think, little introduction to all of you. We just had a vivid demonstration of how equally at home he is in two different scholarly traditions, and what an invaluable role he plays in bridging them. In so many creative ways. And indeed, if there is one aspect of Guto's work and research profile that for me stands out, is his extraordinary commitment to and indeed ability of engaging with international conversations. Of course, been educated in this country. He did his DPhil at Oxford. But he has worked extensively and for extended stretches of time, both in Italy, notably in Rome, and indeed in Germany, in Heidelberg. And he's now a senior lecturer in ancient history at St. Andrews in Scotland. He is one of the, I think, most distinguished and creative scholars currently at work on the visual culture of late antiquity, and I suppose that one of the aspects that make his work both so creative and indeed so instructive to historians working on late antiquity and indeed on other periods, on early periods too, is the fact that he integrates his work on the visual culture of late antiquity with a much wider set of questions on the social and cultural history of that period. And indeed also with more than one nugget or two of, economic history. And at the same time, Carlos, of course, is unfailingly able to root his work on the visual culture of late antiquity with the materiality, right, of the context, of the historical context on which he works. He's currently pursuing a major project on statues in late antique Italy, notably, I safely expect that project to make a major contribution to our understanding of Italian elites in the long durée, well beyond late antiquity. Today, his presentation, which I understand will be in Portuguese, but with an English text being projected, is on secular and sacred in late antique portraits, secular e sagrado em retratos tardoantigos. Carlos, thank you very much. Muito obrigado, Federico. Vai ser difícil corresponder às expectativas geradas pela sua apresentação tão generosa. Bom dia. Eu sei que é de praxe agradecer os organizadores por um convite para participar de um evento. Mas isso não quer dizer que o agradecimento seja menos sincero. É um enorme prazer participar deste encontro, que tem sido uma oportunidade maravilhosa para trocar ideias, aprender e discutir com colegas brilhantes. Tem sido também uma oportunidade fantástica para rever amigos, rever colegas e saber o que as pessoas estão fazendo. A generosidade e o carinho com que a Cláudia e o Federico nos receberam são típicos das personalidades deles, mas mesmo assim, ou justamente por isso, eu me sinto privilegiado por estar aqui e por poder colaborar com vocês. O título da minha apresentação é muito vago, porque quando a Cláudia me convidou para vir aqui, eu tinha uma ideia sobre quais questões eu queria discutir, mas eu não tinha nenhuma ideia de como eu queria discutir essas questões. Para complicar ainda mais, a minha pesquisa está em um estágio muito inicial. No último ano, eu decidi mudar bastante o caminho da minha pesquisa. Então, o que eu posso fazer aqui é oferecer muito mais perguntas do que respostas. Felizmente, muitas das perguntas que eu tenho a apresentar são relacionadas a coisas que colegas já falaram nos últimos dias, então eu acho que eu já estou lucrando com a participação nesse colóquio. Essa pesquisa é um desenvolvimento do meu trabalho com estátuas produzidas na Antiguidade Tardia, mais ou menos entre 280 e 600 d.C., especialmente em Roma e na Itália.
Durante esse período, estátuas encomendadas por indivíduos e diversos grupos sociais para honrar imperadores, senadores e membros das elites locais continuaram a ser produzidas e colocadas em locais importantes, porém, cada vez em número menor. Esse processo de declínio quantitativo estava ligado a um declínio das formas tradicionais de vida cívica, fruto de uma sociedade mais hierárquica e dotada de novas prioridades, especialmente religiosas. Era aí que a minha pesquisa tradicionalmente parava, era ver como as estátuas, estilisticamente, como o contexto de exposição, mas também o número de estátuas e quem produzia e encomendava essas estátuas, né, como isso declinava ao longo do tempo, e associar isso às transformações na vida política e institucional das cidades italianas da Antiguidade Tardia. O problema com o qual eu vim a me deparar depois é que esse período foi marcado por uma explosão no número de retratos em diversos contextos, retratos que não são estátuas honoríficas em lugares públicos, mas em afrescos e mosaicos, né, e esses mostram uma história muito mais rica e complexa. Boa parte desses retratos vem de contextos que nós normalmente consideramos religiosos, como igrejas e catacumbas. E o problema de como estas imagens eram percebidas pelos contemporâneos é de grande importância para mim. Daí meu interesse pelo tema do colóquio, imagens religiosas. Uma questão que vai aparecer aqui também é que falar de retratos pode contribuir para o programa desse encontro por se tratar de um tipo de imagem que está à margem do que a gente chama de imagens religiosas. Ninguém consideraria um retrato, a priori, uma imagem religiosa. Então, olhando para esse tipo de material e a maneira como esse material pode ou não integrar elementos sagrados e elementos seculares, eu acho que é uma maneira para discutir, digamos, os limites conceituais do tema que a gente vem discutindo aqui nesses últimos dois dias. Uma coisa que ficou muito clara das apresentações dos últimos dois dias é que nenhuma imagem é inerentemente religiosa. Cada cultura tem mecanismos diferentes através dos quais ela converte aquela imagem ou ela dá àquela imagem um estatuto religioso. E olhar para os retratos e os usos dos retratos, eu acho que permite contribuir para essa discussão também. O que eu quero fazer aqui é bem simples. Primeiro, eu quero esclarecer um pouco algumas das questões, algumas das minhas perspectivas e de como eu vou tratar desse tema. É importante fazer isso porque a bibliografia que lida com esses retratos, ela é muito presa a algumas ideias bastante antigas. Eu acho importante falar sobre isso. Depois, eu vou me concentrar, ao invés de tentar fazer uma exposição cobrindo tudo, eu vou me concentrar em questões específicas. A primeira questão é, como é que a gente define o que é uma imagem religiosa? Como é que a gente identifica o que há de sagrado em uma imagem, no caso de um retrato? Né? Eu vou buscar explorar um tipo de resposta para isso, que é a questão do contexto, especialmente o contexto espacial em que esses retratos são expostos. Depois, eu quero olhar dois tipos diferentes de questão. Primeiro, como é que retratos podem incorporar elementos, digamos, factuais, que nós normalmente associamos ao sagrado, à sua linguagem visual. Tá? É uma coisa que eu espero que fique mais clara conforme eu estiver falando. E, finalmente, eu quero ver como é que retratos, né, podem, usando esses elementos sagrados, cumprir papéis outros naquela sociedade. Uma ideia que eu quero defender aqui é uma coisa que... imagens, isso já apareceu em várias das apresentações, imagens não são objetos inertes. Imagens agem, elas influenciam a maneira como a sociedade funciona. Tá? Finalmente, o meu último ponto são conclusões. Eu não tenho conclusões de verdade, então, por isso a interrogação. Enfim, voltar para os retratos com os quais eu iniciei. Pensar em imagens religiosas envolve pensar também em outros problemas. Quando é que uma imagem não é religiosa? Quais são as fronteiras entre esses dois tipos de imagens? Faz sentido separar as duas? Como é que elas são percebidas ou apresentadas por aquela sociedade? As imagens que vocês veem nesse slide servem para ilustrar alguns desses problemas. São dois retratos, feitos em mosaico, que eram, na verdade, parte de um único túmulo, descoberto no cemitério subterrâneo de Siríaca, em Roma, perto da Via Tiburtina, no lado oeste da cidade.
Os retratos foram destacados da parede e movidos para uma coleção particular em 1656, e hoje estão no Museu Vaticano. Uma inscrição, que fazia parte do monumento, foi copiada na época da descoberta, mas foi perdida depois disso. Ela nos informa que o marido fez, ainda em vida, o túmulo para sua esposa, que tinha 18 anos de vida e 3 anos de casada. Nós não sabemos como era esse monumento, mas sabemos que ele foi encontrado em uma parte do cemitério, que foi desenvolvida a partir de meados do século III e continuou em uso até o século VII d.C. Estilisticamente, comparando com outros retratos, eles são datados em meados do século IV, por volta de 350 d.C. Mas como é que nós podemos ver esses retratos? Como é que nós devemos ver esses retratos? O marido, Flavius Iulius Iulianus, é mostrado como um membro da elite, vestindo uma túnica com faixas roxas bordadas com detalhes dourados. A esposa, Simplicia Rústica, veste uma túnica escura com duas faixas douradas e um véu lhe cobre a cabeça. Enquanto ele está numa posição de retrato típica, ela está na posição de orante, com as mãos levantadas para o céu. A expressão "dorme em paz", que aparece na inscrição, está sublinhada, é normalmente encontrada em epitáfios cristãos. Então, essa referência, mais o contexto em que esse retrato foi encontrado, sugere que são dois cristãos. Seriam essas imagens religiosas ou não? Elas são muito pessoais, são muito particulares. Se elas são religiosas para quem? Como é que essas imagens articulam a relação entre sagrado e profano? Aqui nós temos um marido celebrando o seu relacionamento com a sua jovem esposa. Até que ponto isso é algo que a gente pode considerar sagrado? São essas questões que eu quero explorar aqui. O estudo da Antiguidade Tardia coloca dois problemas específicos, que também são representados por este slide. Em primeiro lugar, a profunda transformação cultural e religiosa trazida pelo cristianismo. Do ponto de vista que me interessa aqui, estudiosos como Cyril Mungo mostraram que, longe de simples, a visão propagada por autores cristãos com respeito a imagens e especialmente representações de indivíduos era complexa e até ambígua. Então, assim, não existe uma condenação absoluta de cristãos a respeito de imagens e também não existe uma aceitação absoluta. Eusébio de Cesareia, por exemplo, conta em sua História Eclesiástica que ele viu uma estátua de Cristo produzida a pedido de uma mulher curada por um milagre. Seria uma coisa absolutamente inaceitável, segundo alguns autores. Eusébio, ao invés disso, observa que isso era uma prática muito comum entre pagãos, que era uma maneira de mostrar gratidão diante de alguém que fez algo de bom para eles. Ou seja, ele aceita o fato de que essa mulher produziu uma estátua de Cristo. Mais do que ambiguidade, o mais correto é falar de flexibilidade quando pensamos no lugar ocupado por retratos nos escritos cristãos. O segundo problema é devido não ao objeto de estudos, mas à história da nossa disciplina. Estudiosos tendem a se dividir entre arqueólogos cristãos e arqueólogos clássicos, historiadores da arte cristã, historiadores da arte clássica. Essa é uma distinção artificial e eu não vou tratar dela aqui. Na perspectiva que eu estou seguindo, o que me interessa é que a pessoa que visitava o fórum e viu uma estátua no fórum é a mesma pessoa que visitava uma igreja e viu um mosaico na igreja e que ia celebrar os seus mortos no cemitério e via as imagens lá. Os retratos de Rústica e Iulianus fariam tanto sentido em um contexto pagão quanto cristão. E esse é o ponto que eu quero enfatizar. Mas o que faz com que o retrato possa ser classificado como sagrado ou secular? Eu vou aqui me concentrar em um tipo de resposta a essa questão, o contexto de exposição de retratos. A imagem que vocês veem no slide não é um retrato no sentido estrito, mas não deixa de fazer parte do mesmo universo conceitual. É a representação do senador romano e cônsul Iunius Bassus, da primeira metade do século IV. Vocês podem ver o Bassus, Bassus é essa figura na frente, que está na carruagem, liderando um cortejo, e ele é seguido por membros das facções do circo. Bassus está comemorando a inauguração do seu mandato como cônsul, e isso envolvia celebrações no Circo Máximo, em Roma. Olha, ninguém diria que a cerimônia de posse de Jair Bolsonaro foi um evento sagrado, certo? Mas, no caso de um cônsul, as coisas são um pouco diferentes. O cônsul dava o seu nome ao ano que se iniciava.
Então, ele ocupa um papel muito diferente no calendário. Esse é um momento de dimensões cósmicas. Ele identificava a passagem do tempo. A posse do cônsul representa o início de um novo ano. Essa também é a época da festa das calendas. O festival da inauguração do cônsul se estende por vários dias. O festival das calendas, o Gilvão falou sobre isso, era celebrado o fim do ano velho, a chegada do ano novo, com troca de presentes e de votos de prosperidade. Ou seja, existe todo um entorno religioso na cerimônia que a gente consideraria uma cerimônia política. A imagem de Baço, brilhando com seus fragmentos de mármore colorido, se referia a uma ocasião que não era puramente secular. Só que nós podemos ir além, se considerarmos o contexto em que essa imagem era vista. A história da sala de onde essa imagem foi tirada é bastante triste. No início do século XVI, a maior parte da decoração que a gente conhece já tinha sido removida para coleções particulares em Roma. O que nós conhecemos dela é através de um desenho feito por Giuliano da Sangallo, que é o que vocês veem aqui do lado direito do slide. Não é um desenho muito confiável. Sangallo completou com a imaginação dele as coisas que ele viu. Mas vocês veem painéis de mármore, vocês veem... Peças de arquitetura, talvez isso seja simplesmente pintado, talvez isso seja feito em gesso, talvez seja arquitetura mesmo. E vocês têm esses painéis decorativos, esse opus sectio, que é essa técnica de você fazer a decoração com mármore, cortando o mármore e criando figuras, como, por exemplo, a que vocês estão vendo aqui. Tá? Isso foi no século XVI. Essa sala foi escavada nos anos 30, e o que se revelou foi uma sala de recepção bastante grandiosa. Vocês veem que onde está ali embaixo é uma espécie de vestíbulo, a pessoa entra na sala e a sala é uma sala retangular com uma ábside semicircular no fundo. Então, é uma sala de recepção onde o dono da casa, como numa igreja, muitas igrejas católicas hoje em dia, você tem no fundo o lugar onde fica o altar e onde fica o padre rezando, e você tem a sala onde os fiéis ficam. Tá? Na época em que Sangallo fez seu desenho, as peças mais importantes da decoração já tinham sido removidas, como essa imagem de um tigre caçando, acima dela a imagem do mito do rapto de Ilas, por exemplo, e também a própria imagem do cortejo de Baço. Várias das imagens aqui são imagens com conteúdo pagão, ou com conteúdo religioso. Essa era uma sala de recepção, onde aristocratas recebiam os seus clientes e os seus amigos. Mas como é que essas pessoas viam estas imagens? Quem nos dá uma pista importante é o historiador Amiano Marcelino, que visitou Roma no final do século IV e frequentou algumas dessas residências. Amiano diz, os visitantes, e aqui eu cito, admirando as filas de colunas penduradas nas altas fachadas e as paredes brilhantes com as admiráveis cores de pedras preciosas, tratam estes homens como deuses, como imortais. Criava-se assim um ambiente em que o secular podia ser redefinido como sagrado, ou como comparável ao sagrado. E o painel de Baço cumpriu um papel importante nesse processo. Considerar as fronteiras entre o sagrado e o profano é um bom procedimento, é um procedimento que coloca problemas também para nós, estudiosos modernos. Esse é um problema com o qual eu venho lidando a respeito dessa estátua. Essa estátua foi encontrada em Roma em 1883. Vocês podem ver que ela é formada de duas partes. Acho que dá para ver o recorte entre a cabeça e o resto do corpo aqui. Então, são duas peças diferentes que foram colocadas juntas. O corpo veste uma toga em um estilo que é comum no Alto Império Romano, século I e II d.C. Segundo alguns especialistas, a toga é do estilo do século II. A cabeça também parece ser do Alto Império, mas provavelmente foi tirada de outra estátua. É o retrato de um homem adulto, com barba e bigode, vestindo um diadema que talvez o identifique como um sacerdote. Nós temos uma ideia de quando essas duas peças foram produzidas, mas não sabemos quando elas foram colocadas juntas. Talvez o contexto da descoberta possa ajudar. Rodolfo Lanciani, que foi quem escavou
quase em toda a cidade de Roma, mas principalmente a área ao redor do fórum, encontrou o corpo da estátua no lado norte da Casa das Vestais, perto do Fórum Romano. As Vestais são aquelas sacerdotisas famosas por, entre outras coisas, se consagrarem a uma vida de virgindade. Isso é importante. A cabeça foi encontrada alguns dias mais tarde. Junto com o corpo, foram encontradas estátuas de Vestais, como esta que vocês veem no slide, assim como as bases inscritas sobre as quais as estátuas foram originalmente colocadas. Lanciani observa que a maioria das estátuas que ele podia datar eram do século IV, ou seja, as inscrições eram do século IV, as estátuas foram reutilizadas no século IV, ou seja, é um contexto tardo antigo onde essa estátua foi achada, o que significa que uma data tardia para a nossa estátua é plausível. Foi Lanciani também quem chamou a atenção para dois documentos que podem nos ajudar a esclarecer esse mistério. Eu não vou entrar em detalhe aqui. O primeiro é uma carta do senador romano Símaco, é um senador pagão, e ele escreve uma carta para o seu amigo, também pagão, a Nicomaco Flaviano, em 385. E ele diz que teve uma reunião do Conselho dos Pontífices Romanos, e nessa reunião eles receberam um pedido oficial das Vestais para que elas pudessem produzir uma estátua do senador pagão Vettius Agorius Pretestatus. Pretestatus era um pagão muito importante, um político muito bem-sucedido, que tinha morrido alguns meses antes. Tá certo? Então, as Vestais queriam homenagear esse homem. Símaco foi contra isso, porque as Vestais elas têm que não só ser virgens, mas parecer virgens, e homenagear um homem com uma estátua não é uma boa coisa. O argumento dele é moral. Mas ele foi voto vencido, ele diz, não quis falar muito sobre isso, e Pretestatus vai receber uma honra, e ele diz, uma honra que nem Numa, que foi o lendário, mítico rei de Roma, que criou as Vestais, né, nem Numa teve a honra de ser homenageado com uma estátua pelas Vestais na Casa das Vestais. Então, o que Pretestatus tem, o que foi pedido, o que foi concedido, é uma coisa inigualável. Não tem precedente histórico. Isso também é importante. O outro documento embaixo é uma inscrição celebrando a estátua feita para a chefe das Vestais, Coelia Concórdia, tá? No mesmo ano da carta de Símaco. O que essa inscrição está dizendo? A esposa, a viúva de Pretestatus, decidiu fazer uma estátua em homenagem à chefe das Vestais, entre outros motivos, porque as Vestais fizeram uma estátua para o seu marido. Ou seja, nós temos duas coisas aqui. Nós temos, de um lado, um pedido oficial das Vestais para dedicar uma estátua de um senador romano, cujo nome a gente sabe. Uma coisa que nunca tinha sido feita. Por outro lado, a gente tem confirmação de que essa estátua foi produzida, porque a viúva desse senador agradece pela produção da estátua. Tá certo? Por outro lado, o terceiro lado, se é possível fazer isso, temos uma estátua de um homem, possivelmente sacerdote, em um contexto tardo antigo. A estátua certamente não é tardo antiga, mas a prática de reutilizar imagens, fazer esses bric-a-braques, isso é uma prática muito tardo antiga. Como o próprio Lanciani havia sugerido, essa era provavelmente a estátua de Pretestatus. Curiosamente, depois que ele publicou isso, em 1888, a ideia, a identificação foi completamente abandonada, e essa estátua é hoje em dia identificada como a estátua do rei Numa, apesar de Símaco ter dito que nunca teve uma estátua de Numa na Casa das Vestais. Um retrato reciclado ganha, assim, uma nova dimensão por celebrar um sacerdote em um espaço frequentado apenas por sacerdotisas. Um bom exemplo de como contexto e retrato se combinam é o túmulo subterrâneo de Trebius Justus e sua família. Esse túmulo também é na metade do século IV. Ele é localizado na sala marcada com uma flecha no final de um corredor. Sabemos os nomes dos principais membros da família, porque vocês podem ver acima, no topo do arco ossório, a inscrição pintada. Nós temos o pai, Trebius Justus, a mãe, Honoratia Severina, e o filho, Trebius Justus Júnior, para quem o monumento foi construído. O filho é esse rapaz simpático sentado na cadeira ali. Tá? Foi para ele que o túmulo foi construído, de acordo com a inscrição. A decoração da parede principal, ou seja, do fundo onde tinha o arcossólio, mostra o filho no arcossólio,
sei se dá para ver. Aqui está o filho sentado, esse é o professor. Aqui está o filho sentado. Desculpa, se não está o filho sentado. Em cima você tem uma representação de um homem adulto, que se presume seja Trévis Justus, o pai. Ao lado dele, uma mulher, se presume a mãe. Do outro lado, um outro filho, um outro homem, só que um pouco mais jovem, provavelmente, ou possivelmente um outro filho. Embaixo, um outro homem maduro, junto com cinco homens vestidos como trabalhadores agrícolas. Na parede à esquerda, uma representação de uma cena de construção. E na parede à direita, uma outra cena com um homem adulto conversando com um outro homem adulto. Não dá para ler a inscrição nesse slide, mas a inscrição diz Generosus Magister, é o nome e a profissão dessa pessoa. Provavelmente um arquiteto ou alguma coisa assim. Isso é só para mostrar que existe um grande cuidado na produção dessa imagem. Os três homens que vocês veem identificados aí são, na verdade, são muito provavelmente a mesma pessoa, Trévis Justus, o pai. Provavelmente pintado por artistas diferentes, mas as semelhanças são bastante importantes. Ou seja, a pessoa que produziu a produção dessas imagens, ela teve um grande interesse retratístico. Fabrizio Visconti sugeriu que essas cenas comemoram as bases econômicas da família de Justus, a agricultura e a construção civil. Mas precisamos ter cuidado em não ler essas imagens como fotografias no sentido moderno. O que me interessa aqui é o seguinte, tomadas simplesmente como ilustrações, essas imagens são absolutamente banais, são cenas do cotidiano. O pai sentado com o filho e a esposa do lado, o filho sentado com o instrumento de escrita ao redor dele, cenas de trabalho agrícola. É o contexto que eleva o cotidiano a algo além. Isso é um monumento funerário, a gente não pode se esquecer disso. As pessoas que veem essa imagem são pessoas que vêm ali para celebrar a memória dessa família. Ou seja, o contexto faz com que essa imagem não seja simplesmente uma imagem cotidiana, mas com que ela tenha uma dimensão diferente para as pessoas que estão ali. Isso é uma coisa muito importante, o contexto. A estátua de um imperador no Fórum Romano estava cercada das estátuas de outros imperadores, assim como os de deuses. Ou seja, qualquer imagem estava relacionada a outras imagens. O sagrado era incorporado aos retratos, dando a ele uma significância que eles não possuiriam de outra forma. Um bom exemplo disso são os retratos que a gente encontra no pavimento da Basílica Patriarcal de Aquileia, no norte da Itália, também do século IV. Vocês podem ver, eu marquei com círculos e com quadrados os retratos. Esses são normalmente entendidos como sendo pessoas que doaram para a construção da Basílica. Tá certo? A gente pode ver isso como um documento para a história econômica, para a história social da cidade e da igreja de Aquileia. Mas um dado importante que a gente não pode se esquecer é que no século IV, em Roma, é introduzida a prática de se ler o nome de doadores, pessoas que doaram dinheiro para a igreja, durante a missa, imediatamente antes da Eucaristia. Tanto Jerônimo quanto Ambrosiaster falam sobre isso. Ou seja, as imagens que nós vemos aqui, elas são incorporadas à liturgia da igreja de Aquileia e feitas ali permanentes. Não são simples retratos, são mais do que isso. O sagrado pode ser incorporado a retratos seculares, dando a eles uma nova dimensão. Colocando-os em um contexto associado com rituais ou imagens religiosas, é um modo de atingir esse objetivo. Mas uma outra possibilidade oferecida pela linguagem visual é a de trazer elementos sagrados para a representação em questão. Tratar temas seculares de uma maneira religiosa é algo que era tradicional na cultura visual romana. Peter Stuart, por exemplo, tratou bastante desse assunto, representações que combinam elementos religiosos com elementos seculares. Isso funciona de diversas maneiras. Thomas Matthews tem estudado muito a maneira como imagens de divindades pagãs influenciam o desenvolvimento da linguagem visual, de uma linguagem visual cristã. O caso de Isis amamentando Horus ou Harpócrates, por exemplo, a imagem de Serapis, enquanto que outros autores já exploraram bastante a influência de retratos em têmpera, como os que são encontrados no Fayum egípcio, no desenvolvimento de ícones cristãos.
Mas eu quero explorar uma outra forma como o uso de uma linguagem visual permite integrar elementos sagrados a imagens que seriam de outra forma profana. Esse exemplo vem de Roma, um cemitério que fica num lugar chamado Ex Vinia Chiaravilio, perto da Via Ápia, perto do grande cemitério das catacumbas. É uma pequena galeria e você tem, e temos esse arcosólio que é bem decorado. Tem um retrato de uma família no fundo. Visconti datou os afrescos entre o final do século IV e o início do século V. À esquerda, vocês podem ver a esposa, com o cabelo ricamente decorado, ela veste um véu. À direita, o marido, com cabelo curto, barba. No centro, o filho. Sobre eles, uma faixa vermelha, onde uma inscrição nos diz o nome dos adultos, Primênios e Severa. O que eu quero chamar a atenção aqui, que é uma prática bastante comum, é a representação de Cristo voando ali, parece que ele está voando sobre os dois mortos, segurando coroas sobre eles. É Cristo quem traz a confirmação de que o final dessa família é feliz. A família é abençoada, assim, por ninguém menos do que o Filho de Deus, reivindicando, assim, um status religioso especial no além, mas também nesse mundo. É a capacidade que você tem, através da arte, de dizer que Cristo é quem está garantindo a sua salvação. Nem todo mundo tem os recursos para fazer isso. Isso aparece de maneira mais clara quando nós olhamos o caso de Santos. Não está muito claro aqui. As imagens que vocês veem aqui seguem a mesma lógica, de você trazer um elemento sagrado para uma representação banal de uma família. No topo, à esquerda, tem um retrato pintado em um arcosólio na catacumba de São Gaudioso, em Nápoles, no século V. Esse aqui é o morto, Pasquentes, a gente sabe o nome dele por causa da inscrição. Ele está ajoelhado em uma posição de súplica, se apresentando. Aqui, a inscrição identifica esse como sendo São Pedro. A gente não sabe quem é esse, mas como esse é São Pedro, esse é provavelmente São Paulo. Tá certo? Uma coisa interessante que Bárbara Mazzei, que estudou esse monumento, ela observou, foi que Pasquentes não é um nome comum na Campânia, região de Nápoles, mas é um nome comum no norte da África, no século V. É possível que esse tenha sido um emigrado que fugiu da África quando os vândalos invadiram a África, e dessa maneira ele reivindica um lugar, tanto para ele quanto para a família dele, na cidade de Nápoles, mas também no reino dos céus. O retrato abaixo à esquerda, não dá para ver de jeito nenhum, vocês vão ter que acreditar em mim. É um Cristo jovem, sem barba, mas com uma auréola, tendo Pedro e Paulo, um de cada lado. Uma mulher à esquerda está ajoelhada, com a mão estendida, e uma inscrição a identifica como Márcia. Ela tem um véu cobrindo a cabeça e veste uma dalmática, um tipo de túnica longa e com mangas compridas, que frequentemente aparece em representações de virgens consagradas. No topo do slide, ali colorido, a imagem é veneranda sendo recebida no céu por Santa Petronila, uma mártir muito popular em Roma, que era identificada como sendo filha de São Pedro. Basicamente, o que eu estou tentando dizer aqui é que essas imagens estão seguindo a mesma estratégia, incorporando a imagem de santos, né, em retratos da família ou de indivíduos, né, elas acabam reivindicando para si uma posição religiosa. Existem dois outros elementos que eu queria ressaltar antes de seguir adiante. O primeiro é que... os santos escolhidos para aparecer nessa imagem, eles variam de acordo com a pessoa, de acordo com o contexto, de acordo com o lugar. Seria um objeto de estudo interessante a ser feito. A outra coisa é que, enquanto o tipo tradicional de imagem com o qual eu me preocupava antes, que eram as estátuas, se concentra principalmente em homens, já dá para ver por aí que mulheres exercem um papel fundamental nesse tipo de retratos. Ou seja, esse material oferece oportunidades tremendas para um estudo de relações de gênero na Antiguidade Tardia. O caso de indivíduos que se associam visualmente a santos como uma forma de reivindicar um lugar para si no céu e para sua família na terra,
nos leva ao último ponto que quero discutir aqui, antes de concluir. O modo como o sagrado pode ser apropriado por diversos agentes. Falar em imagens religiosas pode dar a impressão de que estamos falando de imagens inertes, objeto de contemplação e adoração. Mas um ponto que foi feito por vários dos colegas aqui, eu quero reforçar, é que elas, na verdade, se tornam parte integrante da sociedade e da cultura que a produz, para além da sua dimensão religiosa. Ou seja, imagens religiosas não são só religiosas. Existem muitos exemplos que poderiam ser dados, mas por uma questão de conveniência e praticidade e relevância, eu vou me concentrar em uma única parede desse espaço no Museu Capitolino, em Roma. Você tem aí a famosa cabeça colossal de Constantino, a parte do braço da estátua, parte do joelho, a mão de alguém que está claramente pedindo uma cerveja. E embaixo dela, uma base de uma estátua, de uma outra estátua. Eu quero falar primeiro sobre essa base da estátua, que está muito corroída pelo tempo, mas que a gente conhece a inscrição. A estátua está perdida, a gente só tem a base da estátua. A inscrição nos diz que o monumento foi produzido sob ordens do prefeito da Nona, o serviço que cuidava do abastecimento de alimentos de Roma. Mas o que me interessa é isso. A estátua dedicada para o primeiro imperador cristão, depois da sua morte, ela começa logo dizendo para o divino e venerável príncipe Constantino. Ou seja, é uma estátua que logo de cara afirma o estatuto religioso de Constantino. Isso não é de forma alguma. O prefeito, quando ele se apresenta como um oficial imperial. Mas a linguagem da estátua deixa evidente que aquela estátua não deve ser vista somente como uma representação de uma autoridade política. Nós não temos como saber de que forma Constantino foi retratado aí. Será que ele vestia uniforme militar? Será que ele vestia uma toga? Nós não temos como saber. Mas o fato de que a primeira palavra da inscrição se refere à sua divindade mostra que esse é um elemento importante nessa caracterização do Constantino. É importante lembrar que Constantino não esperou até a morte para se associar com o sagrado. Ele estava sempre se envolvendo em assuntos da comunidade cristã, só que não só com ela. Para isso, vamos olhar os fragmentos da estátua e o contexto em que eles foram achados. Esses fragmentos foram encontrados na enorme basílica que primeiro Maxêncio, o predecessor de Constantino, começou a construir, e Constantino terminou de construir perto do fórum. A basílica é tão grande que o que vocês veem aí é apenas um terço, ou menos de um terço, do que era o edifício original. Infelizmente, nós não sabemos qual era a função daquela basílica, mas eu acho que a hipótese mais convincente que eu conheço é de Filippo Corelli, de que isso era um edifício ligado à função jurídica do prefeito de Roma. Era, assim, um símbolo de autoridade e um espaço onde a autoridade imperial era exercida. Nesse contexto, a reconstrução da estátua, sugerida por Cláudio Parisi Pressiti, ganha ainda mais relevância. Constantino é mostrado sentado, segurando um cetro e um globo, como símbolo de sua posição de soberano supremo, e uma posição normalmente encontrada em estátuas de Júpiter, como nesse exemplo do Museu Hermitage, em São Petersburgo. Imperadores romanos tradicionalmente se associavam a deuses, como já vimos no caso da estátua de Cômodo vestido de Hércules. Por isso, ao invés de falar de imperadores, eu prefiro falar de um novo tipo de autoridade, que são os bispos. Um ótimo exemplo é a Basílica de Santos Cosme e Damião, construída em Roma, também na vizinhança do Fórum Romano, por volta de 526. Esses santos, até então, não eram oficialmente reconhecidos em Roma. A gente não tem evidência para isso. Eles são introduzidos em Roma com grande estardalhaço. A basílica é construída para eles em um local de grande prestígio. Eles são representados. Eles são os... Aqui estão Cosme e Damião. Cosme e Damião. Sendo apresentados a Cristo por Paulo e Pedro. Tá? Então, isso é uma cena em que os santos estão sendo trazidos para Roma. Paulo e Pedro são mostrados vestindo a toga, que eles já são cidadãos romanos, apesar de eles não terem nascido em Roma, o discurso papal é de que eles são cidadãos romanos. Só que um detalhe mostra o Papa Félix, que construiu a Basílica, no canto, ele estaria aqui,
do lado esquerdo, segurando o modelo da Basílica, oferecendo a Basílica para Cristo e para os santos. Ou seja, Félix é não só um benfeitor da comunidade cristã, como também um parceiro de Cristo e dos santos, o que não é uma pouca coisa para se reivindicar. O contexto político aqui importa. Em 526, as relações entre a cidade e a elite de Roma e a corte real dos ostrogodos, que comandavam a Itália nesse período, essa relação está desmoronando. Nós estamos às vésperas da invasão bizantina que vai levar à guerra. Para o bispo de Roma se afirmar dessa maneira em um lugar tão visível, com santos que são orientais, santos que são mais associados ao cristianismo bizantino, isso é uma tremenda coisa para se fazer. Um contexto diferente é encontrado em Ravenna, onde, depois da invasão bizantina, a igreja, a Basílica de San Vitale é construída, com seus mosaicos magníficos. De novo, vocês vão ter que acreditar em mim. Você tem o mosaico principal na Abside. Aqui o mosaico, vocês vão ter que procurar no Google, o mosaico famoso de Teodora e seus associados. E aqui o mosaico do imperador Justiniano com seus associados. E a pessoa que eu marquei aqui é o bispo responsável. O bispo de Ravenna nesse momento. Ou seja, bispos usam o contexto sagrado onde seus retratos são expostos para afirmar mensagens que não são necessariamente religiosas, mas sim seculares. Um exemplo mais eloquente vem de Nápoles, ao sul de Roma, das catacumbas de São Genaro, o santo padroeiro da cidade. Eu vou falar. Esse cemitério tem duas áreas, a área inferior e a área superior. Eu vou falar só da área superior. Tá? A área... Bom, tem que falar uma coisa da área inferior. O cemitério foi desenvolvido no século III e, no início do século V, as relíquias de Santo Januarius, ou Genaro, foram trazidas para o cemitério inferior. No cemitério superior, bem em cima de onde as relíquias de Januarius estavam, foi construída uma cripta onde foram enterrados os bispos de Nápoles naquele século, no século V, e, em frente a ela, um imenso hall onde as pessoas, os fiéis, podiam vir e participar de celebrações religiosas. Funcionou. Aqui fica a cripta, aqui fica a assim chamada Basílica dos Bispos. Aqui é uma imagem da cripta, aqui é uma imagem da Basílica dos Bispos. Tá? Dezoito bispos foram enterrados aí. É uma verdadeira galeria de quem é quem na história e da elite da Igreja de Nápoles no século V. Todos eles foram decorados com esplêndidos mosaicos, com retratos dos bispos, que brilhavam com suas têssaras douradas, verdes, azuis e brancas, à luz das velas trazidas pelos fiéis. Embaixo, vocês veem um retrato de João I, o primeiro bispo a ser enterrado na área, identificado por uma inscrição. Esses são só dois exemplos. O exemplo de cima é ainda mais particularmente fascinante. É um retrato do bispo Codwell Teus, de origem africana, que havia vindo para Nápoles fugindo dos vândalos. Né? Mostrando, aqui vocês podem vê-lo segurando o Evangelho. Né? A Igreja de Nápoles era, assim, capaz de celebrar não só sua maior autoridade política e sua história, mas também de propagandear sua relação íntima com um bispo celebridade do período. O desenvolvimento das catacumbas de São Genaro representou uma... O desenvolvimento das catacumbas de São Genaro representou uma mudança na topografia da cidade, fazendo com que esta zona do subúrbio se tornasse um dos centros mais importantes na vida religiosa napolitana do século V. É nesse contexto que devemos ver o grande desenvolvimento do nível superior da catacumba nesse período. Nessa época, ao mesmo tempo que os bispos ocupam essa área, membros da elite napolitana começam a ocupar esse espaço também. Eu vou falar aqui o que me interessa mais. É esse cubículo aqui, o A23, onde foram enterrados diversos membros de uma mesma família. Tá? Eu estou interessado... é esse o cubículo, o A23. E eu estou interessado nesse arcossólio.
o arco sólido de Teoctenos. A família de Teoctenos, o nome sugere que ele tem origem grega, é representada com todos os indicadores de riqueza e de luxo. A mulher, Hilaritas, a filha, Nonosa, e Teoctenos vestem túnicas e mantas feitas com tecidos, com detalhes dourados, joias e adereços que o diferenciam dos outros fiéis. A gente, a gente entende bem a importância de roupas e de como as pessoas se vestem através de uma passagem de Amiano Marcelino, quando ele está criticando os senadores romanos, e ele descreve os aristocratas, e aqui eu cito, que, orgulhosos de suas carruagens mais altas do que o comum e da beleza de seus ornamentos, suam sob mantas pesadas, que eles apertam abaixo do pescoço e amarram ao redor da própria garganta, ao mesmo tempo em que são atingidos pelo vento por causa da leveza das túnicas que têm embaixo dessas mantas. E eles sacodem suas vestes com as duas mãos e as agitam com muitos gestos, especialmente sua mão esquerda, para que as bordas longas e bordadas, com linhas de múltiplas cores, formando figuras de animais, possam ser vistos por todos. Não tem jeito de mostrar isso no slide, mas... O afresco é tão detalhado que o padrão do tecido, tanto de Teoctenos quanto de Hilaritas, é cheio de representações de pequenos animais. Exatamente como Amiano fala. Paralelos entre o retrato de Teoctenos podem ser encontrados, por exemplo, nos oficiais que acompanham Justiniano no mosaico de Ravenna. O padre Umberto Fazola, que escavou esse complexo, ele, quando descreve a menina, Nonosa, ele fala o seguinte, nem mesmo os brincos faltam a esta menininha de grandes olhos inocentes vestida como uma imperatriz bizantina. Ou seja, a riqueza, o fausto dessa família que é representado no retrato, e ainda assim eles apresentam, só aparecem em posição orando. Não sei se porque eles estão orando ou se é porque assim eles mostram melhor os detalhes da roupa. Existe uma mudança importante na história das catacumbas que influencia essa captura dos espaços funerários por membros das elites italianas. As catacumbas, de maneira geral, se desenvolveram no século III como necrópoles subterrâneas, basicamente para enterrar pessoas. Ao longo do século IV, elas mudam de função. Elas começam a receber... As relíquias de mártires que são encontradas em catacumbas recebem mais atenção, principalmente com o bispo Damaso, em Roma, que procura as relíquias de mártires, monumentaliza os seus túmulos e deixa inscrições que explicam para os visitantes quem são aqueles mártires e por que eles são importantes. No século V, o uso funerário de catacumbas declina. Cada vez menos pessoas são enterradas em catacumbas. Em Roma, isso para por volta de 410, 420. As catacumbas se transformam em centros de peregrinação. Corredores são fechados, escadarias são abertas para que as pessoas que visitam possam ir direto ao que interessa, ao túmulo do mártir. A Basílica e a Cripta dos Bispos, em Nápoles, são, de certa forma, uma expressão desse movimento. Elas transformam a catacumba em um lugar para ser visitado, não só para você ver os mortos da sua família, mas para você ver os monumentos fantásticos, tanto dos bispos quanto dos membros da elite. O meu último exemplo é esse, tirado de Roma, a Basílica da Catacumba de Comodila, um retrato de 523. Aqui vocês veem uma imagem mostrando a Virgem, com o bem-menino Jesus no seu colo, assim, resplendentes no trono, cercados por dois santos, identificados como Félix e Adalctos, que são os dois mártires que estavam nessa catacumba. Do lado deles, de joelho, vestida de maneira bastante simples, a matrona romana que é homenageada aí, Tortura. Tortura, ela é uma virgem, de acordo com a inscrição, a gente sabe que depois que o marido dela morreu, ela se consagrou à virgindade. Provavelmente foi ela que financiou as obras do Papa, do Papa João I, que transformaram a catacumba de Comodila em um lugar para visita de peregrinos. Curiosamente, enquanto os retratos da Virgem e dos santos são quase genéricos, limpos e idealizados, o retrato de Tortura é realista, com suas sobrancelhas grossas e o nariz romano bastante realçado. Nariz romano bastante realçado é errado. É o nariz aquilino, que é tradicional, é comum em vários retratos romanos. Peço desculpa ao contingente romano que está presente.
Essa intenção retratística é reforçada pela inscrição que aparece abaixo, na qual seu filho elogia por sua castidade e devoção à família. Texto e imagem se complementam. É quase como se o retrato da tortura é detalhado para mostrar quem realmente é a mulher que deve ser salva. Eles estão especificando ela. E a inscrição explica por que ela deve ser salva. Obviamente, isso também é uma maneira de demonstrar o lugar dessa mulher fantástica na comunidade cristã. Então, assim, para concluir, considerar o modo como retratos articulavam elementos sagrados e profanos oferece importantes pistas para o nosso entendimento do lugar ocupado por imagens religiosas no mundo romano. A definição do que é religioso em uma imagem é um processo aberto a diversas formas de negociação, para além do próprio conteúdo da imagem. O contexto de exposição, por exemplo, pode redefinir uma imagem aparentemente desprovida de qualquer conteúdo sagrado, como tendo uma significância muito mais ampla do que seu conteúdo visual. Retratos eram expostos em uma grande variedade de contextos, incluindo casas, praças e cemitérios, onde vários tipos de rituais podiam ser praticados. Imagens religiosas e não religiosas faziam parte da mesma cultura visual, o que explica como retratos eram capazes de incorporar elementos religiosos, criando novas narrativas sobre os indivíduos representados. É graças a essa flexibilidade que membros das elites italianas tardo-antigas foram capazes de fazer uso dos desenvolvimentos religiosos que marcaram esse período para se comunicar com um público mais amplo. Retratos exerciam, assim, um papel ativo na produção da sociedade da época, explicitando hierarquias, afirmando prioridades culturais, concepções religiosas e definindo os espaços onde os homens que os produziam e admiravam viviam. Obrigado.